Hoje nós temos a direção para acertar, para rapidamente gerir a empresa e ver os problemas. Essa casa é onde a gente chega, relaxa. Os filhos vêm, as noras. É o meu cantinho reservado, né? Mas antigamente foi muita tristeza. Antes de completar 6 anos de namoro, nós nos casamos, nós já tínhamos uma condição financeira boa, nós fizemos uma festa de casamento linda, nós tínhamos uma casa linda, tudo foi maravilhoso, uma festa perfeita, mas eu continuava triste. Nós morávamos num condomínio de luxo, onde tinham várias empregados, eu tinha jardineiro, tinha piscina, tinha babá, tinha motorista, mas aí algo de estranho começou a acontecer comigo. Parece que o mundo desabou, porque eu comecei a ter crises. Primeiro foi de depressão, depois eram crises nervosas, aí eu rasgava as roupas, eu quebrava as coisas, eu tentei me matar várias vezes. Em menos de um ano eu fechei 3 lojas, fui despejada 5 vezes. Eu me senti impotente, eu me senti mesmo com o grau de instrução que eu tinha, mesmo com a experiência profissional que eu tinha, mesmo com tudo que eu tinha passado, eu via que não tinha mais jeito. Então você imagina um apartamento enorme que nós tínhamos lá na época, né? Naquele momento, sem entender nada, foi se retirando as coisas. Depois daquilo, nos dias seguintes foi horrível, porque a gente não tinha dinheiro para comida. Eles chegaram a passar fome. Aí um dia ela ligou chorando que não tinha nem sal para pôr na comida. Então eu tive que ir pedir favor, ajuda para minha mãe, que me acolheu e me deu a cama dela para dormir. O que eu tinha, eu ia ajudando. Foi quando, acho que eu passei uma das noites mais horríveis da minha vida, onde na verdade eu planejei tirar a vida minha, dos meus filhos, da minha esposa, porque não tinha solução. Parecia que o chão tinha se aberto e a gente só queria morrer. Chegou num momento que a experiência que eu tinha, a fé que eu tinha, as verdades que tinham me apresentado, tudo que eu pensei que eu tivesse formado, não adiantava nada. E o meu marido falou, não, essa situação tem que mudar. Aí ele pegou e saiu para caminhar, triste. Ele falou, não, eu preciso ou arrumar um emprego, ou mudar a minha vida. E me deparei com um homem de Deus, que me apresentou um Deus vivo, uma fé genuína e verdadeira. E mais que tudo, uma fé inteligente. Cheguei em casa, conversei com a minha esposa e eu resolvi me dar uma oportunidade. Ele voltou melhor, ele chegou em casa mais animado, eu estava diferente já. Daí pra frente a coisa começou a mudar de alguma forma. Foi quando nós começamos a frequentar as reuniões e através dessas reuniões foi se tendo uma força que já não existia dentro de nós. Eu comecei a ouvir coisas e a cada dia que eu ia eu ficava maravilhada, porque era como se eu estivesse aprendendo, um bebê aprendendo desde os primeiros passos. Na maneira que eu ia me lançando, Deus ia vindo para a minha direção. Primeiramente, eu comecei a obedecer sim, tudo que me era falado, que me era pregado, eu obedecia fielmente. E começou a nascer uma força, então mudou a autoestima primeiro. Foi a primeira coisa que eu recebi, foi essa mudança interior. E aí veio a Fogueira Santa de Israel, e que para mim era uma oportunidade. Eu resolvi sacrificar o meu tudo. Não estou falando só financeiramente ou financeiramente, eu estou falando o que eu era, o que eu queria ser, a forma de eu agir, meu caráter, meu pensar. Eu entrei assim por inteiro. Porque Deus não quer parte, Ele quer 100%. Então era o tudo meu. E aí, como retribuição desse meu tudo, as coisas começaram a acontecer. Não foi fácil, não foi rápido, não foi mágica.
dia após dia, degrau após degrau. À medida que eu me lançava, eu recebia. E de lá para cá, a gente vem em Fogueira Santa, degrau por degrau, a coisa vem mudando e vem acontecendo. Hoje eu aprendi o porquê antes eu conquistava e perdia, conquistava e perdia. Quando a gente fala no tudo por tudo, é a fidelidade. É saber que pela fé a gente conquista, mas pela fidelidade em Deus, coração limpo, entregue a Deus, por essa fidelidade a gente estabelece. Hoje nós temos bens, temos imóveis, temos carros, né, motos aquáticas, mas assim, a que eu acho a principal é a herança que eu deixei para os meus filhos, que é a fé. A Fogueira Santa hoje e o sacrifício virou algo natural para mim e para o meu irmão. Não tem nada melhor do que a obediência que eles me deixaram, né? O aprendizado sobre como se lançar, como enxergar, como lutar pelos seus objetivos. E hoje essa paz que eu tenho, essa alegria, essa família maravilhosa, esses filhos maravilhosos, tudo isso são frutos da obediência no altar de Deus. Eu vejo que nossos pais são realmente muito felizes e muito unidos entre eles, o que faz a gente se sentir muito bem e unidos entre a gente também. Todas as vezes que eu tiver oportunidade de me lançar no altar de Deus, lá vai estar o meu tudo, porque eu sei que de lá que vem a minha felicidade, que vem minhas conquistas e que vem a minha paz, que vem a minha certeza absoluta que com Deus, eu estando no altar, eu sempre serei vencedor.